só, 10 de 2 milhões, você manda aqui para General Salgado, um deputado federal assíduo, atento à nossa região e lá em Brasília. O Caquiazão tem porta aberta lá no seu gabinete, você fazendo tudo, não só para o General Salgado, mas todo o nosso estado de São Paulo. Dá uma boa noite para a galera aí, Faustão. Boa noite, Adalto. Boa noite, General Salgado. É, eu tenho medo, né, Adalto? Porque você é locutor, se eu não ajudar a Populina, General Salgado, que seria de mim nas festas? Mas eu queria agradecer, parabenizar o prefeito Cachá, os vereadores, dizer que foi um momento difícil de pandemia, né? Nós temos que, de certa forma, aplaudir aqueles que sobreviveram e aplaudir aqueles que se foram. E agora estamos aqui, graças à vacina, graças à força do povo brasileiro, podendo curtir a festa. Viva o Brasil, viva a General Salgado, viva toda a população. Forte abraço, Pirata! Ô, Pirata, defensor do goleiro!